sei o que é, mas pelo barulho. Nosso departamento de apagamento de luzes. Opa! Flávio Sareta, você bate melhor com a esquerda? Com as duas. A Sharapova aparece pelada correndo de uma barata. Vossa Senhoria dá uma raquetada na barata dela? Pô, tem que viver esse momento pra saber o que eu faria. Alguns tenistas perdem muitas calorias. Você queima bastante? Não, velho, não tem nem como responder isso. No mundo do tênis, quem vence o game e o set? Match! Muito. No PAN 2007, a torcida botou pilha em você? Não vejo desse lado, não. Eu acho que foi Do outro lado. do outro lado. Mas todo tenista tem as mãos calejadas de tanto segurar firme no cabo? Não só no cabo, né, velho? Cara, mão calejada é assim mesmo. Não tem o que fazer. Vai, muda, pula, velho. Nos exercícios de musculação, você faz o supino inclinado e o supino reto. Quanto você aguenta no reto? Eu não faço supino reto, velho. Todo atleta premiado da ATP tem um pau na poupança? Cara, eu não cheguei nesse pau ainda, por isso que não dá pra responder. Flávio Sareta, você conhece os garotos que pegam suas bolas? Não... Sacanagem. Nunca tive contato com nenhum. E complete a rima rara ou preciosa. O Zezé chupa um picolé. O Marquito chupa um pirulito. O Sareta... Deixa pra imaginação, né? Uma salva de palmas para Flávio Sareta, totalmente bravo. excelente na bola Angry. na fogueira. Angry. Silence, please.